As primeiras lembranças que eu tenho é de quando eu era bem pequenininha, com 10, 11 anos, eu escutava muito Sandy Júnior e eu gostava de cantar junto. Meu pai comprou um microfone para mim e eu ficava, colocava os DVDs e ficava dançando e cantando. Eu adorava Sandy Júnior. Também tinha os LPs assim de Xuxa, Paty Beijo, essas coisas. Eu lembro que eu comecei a escutar música, eram esses artistas, no caso. E depois, assim, mais pra frente, aí eu comecei a ouvir mais coisas assim com meu pai, rock, pop. Ele sempre gostou muito, de música internacional, até como eu agora. Isso até me influenciou. E aí por isso que eu fui pegando essa influência mesmo, assim, dele. Ele que mais te incentivou, É ele que né? mais me incentivou. Minha mãe gosta de música também, mas meu pai é apaixonado. Ele chora escutando música. E ele falou que quando eu era neném, eu às vezes estava agitado, chorando muito. Aí ele colocava uma música e pronto, eu me acalmava. Era igual mágica, assim. Eu dormia no colo dele, eu acalmava. Acho que toda criança tem o sonho de ser cantora, modelo, mulher no caso, né? Dançarina, essas coisas. Então eu não fui diferente, né? Sempre quis seguir a carreira de cantora, mas como eu era muito pequena, assim, não levava muita fé, né? Que eu realmente ia fazer isso. Mas eu fui crescendo e vendo que era só isso, assim, que eu me interessava mesmo, que eu sou mais apaixonada é a música, não tem comparação assim com outra coisa. E eu tive algumas dificuldades assim, porque eu tive uns problemas no ouvido quando eu tinha 10 anos, eu tive que operar meu ouvido. E eu fiquei com um pouco de medo até de entrar nessa área da música por causa disso, porque às vezes, sei lá, eu tava cantando uma música e dava uma pressão assim no meu ouvido e eu já não conseguia ouvir direito, eu acabava desafinando e isso me deixava nervosa, eu ficava com medo de me apresentar. Mas aí eu acabei entrando no coral da escola de música da UCP e aí lá, assim, que eu vi que eu tinha que seguir aquilo de qualquer maneira, entendeu? Que era a minha paixão. Eu fiquei 6 meses no coral da escola de música. E depois eu fui para o colégio de aplicação, onde eu cantei no coral Lauderdale durante 3 anos. Durante o meu ensino médio eu cantei lá e fui solista do coral Lauderdale. E aí, assim, lá a gente tinha aula de teoria musical, de técnica vocal, e eu fui gostando cada vez mais, me apaixonando por música. O coral, assim, para mim foi uma experiência incrível. Eu melhorei muito como cantora, como profissional, me ajudou bastante. A gente aprende muitas coisas, como é o funcionamento da sua boca, do seu diafragma, sabe? Tudo que você tem que fazer para poder ser uma cantora melhor. E quando eu era mais nova, eu cantava bem baixinho, e todo mundo falava comigo: "Nossa, você canta tão bem, mas você canta tão baixinho." É porque eu não tinha ainda o apoio que eu precisava do diafragma, não sabia como utilizar tudo que eu tenho assim para poder fazer, né, a música, para poder cantar melhor. E o coral, nossa, me ajudou muito. Até eu tomei muitas broncas no coral, assim, de olhar para a boca, eu não abria a boca, sabe, para cantar. E a abertura de boca faz toda a diferença na hora de você cantar. Às vezes, se você tá com a boca mais fechada, a nota sai desafinada, quando você já abre um pouco mais, ela já entra certinho, sabe? E cantar em conjunto também me ajudou bastante a aprender a prestar atenção em tudo, sabe? Na música. Porque você tem que prestar atenção no que você está cantando e, ao mesmo tempo, também prestar atenção no que os outros estão cantando para não ficar fora, né? Então, me ajudou muito. E também na questão da timidez, porque eu era muito tímida e até a questão de ser solista eu consegui por causa de um erro, porque eu fui cantar uma música que era Magnificat, a música. Aí eu tinha uma parte que era Anima mea dominum, só que
Não era para eu ter cantado essa parte. Era para eu ter cantado Anima mea Domino. E eu cantei Anima mea Domino. Acho que foi isso. Foi alguma coisa assim, não me recordo muito bem. E aí eu fiquei assim apavorada na hora, porque eu tava na igreja da UCP, na capela, e ressoou muito assim a minha voz, o meu erro acima dos outros cantores. Aí eu pensei, nossa, o maestro vai me dar bronca depois. Aí chegou no dia seguinte, assim, a gente teve ensaio, aí ele falou: "Nossa, Júlia, você errou naquela hora, mas parabéns, apesar de você ter errado a parte que era para cantar, você cantou afinado, impostado, e eu quero que você faça o solo da próxima música que a gente vai ensaiar hoje." Foi isso. Aí ele me escolheu para fazer o solo da Hotel California, do The Eagles. E nossa, foi super legal porque eu gosto muito dessa música, sempre gostei. E quando ele me escolheu, eu não acreditei. Até uma coralista que falou: "Ah, a Julia sabe cantar essa música", porque na verdade era uma outra menina que fazia esse solo, só que ela já tinha saído do coral. E aí o maestro ficou naquela: "O que eu vou fazer? Quem vai cantar essa música?" E aí essa menina falou: "Ah, a Júlia sabe cantar." Aí ele me escolheu. Aí eu comecei a cantar essa música. E posteriormente eu cantei algumas Ave Marias, e outros solos assim no coral. Eu tive um outro problema, na verdade, no meu ouvido quando eu tinha 18 anos. Eu tive que operar de novo. E aí eu fiquei um pouco desanimada, sabe? Que foi logo quando eu saí do coral da UCP. Aí eu fiquei assim, nossa, de novo isso, até quando, sabe? Aí eu fui desistindo assim um pouco da música. Mas aconteceu um acidente comigo em janeiro do ano passado. Dia 31 de janeiro, que eu passei por um tiroteio e assim eu vi a minha vida assim na minha frente, sabe? Eu vi a minha vida acabando assim lá naquele momento. E aí, depois que passou isso, que eu fui parar para analisar o que que eu estava fazendo com a minha vida, se eu estava fazendo as coisas que eu queria fazer, se eu estava fazendo o que eu gosto realmente, sabe? Se eu tava correndo atrás dos meus sonhos. E eu cheguei à conclusão que não. Eu fazia uma faculdade que eu não gostava, trabalhava num lugar que eu não gostava. E eu falei, nossa, e a vida é muito curta, sabe? Você tá aqui hoje, mas você não sabe o que pode acontecer com você, sabe? E aí eu falei, não, chega, vou correr atrás do que eu quero. Larguei a faculdade. No emprego eu demorei um pouquinho mais para largar pela dependência financeira, né? Mas aí também saí do emprego. E assim, tem sido um pouco difícil. Não é fácil a vida de quem quer seguir essa carreira de música, sabe? Mas é muito gratificante para mim, sabe? Eu não tem nada assim que se compare. E aí depois disso que eu larguei o emprego, aí veio a banda Stereo Lounge. Isso, a gente chegou a divulgar bastante a banda e tudo, e surgiram outras pessoas me procurando para fazer outros projetos, bandas. E até um pouquinho antes da Stereo Lounge, eu comecei a conversar com um amigo meu, que é o Renan Nunes, e a gente estava tendo essa ideia de tocar juntos e tudo. Mas assim como eu, ele também estava começando e a gente não sabia exatamente como nós íamos fazer. E depois que passou, né, o meu primeiro show com a Stereo Lounge, eu falei: "Ah, seja o que Deus quiser, eu vou correr atrás o máximo que eu puder." E é isso. Aí eu falei com ele, a gente começou a ensaiar e a gente fechou o repertório, conseguiu fechar depois de bastante ensaio. É até difícil porque ele também faz faculdade, mora longe de mim, mas a gente se reúne aqui em casa, tenta se reunir pelo menos uma vez por semana, a gente ensaia. E a gente conseguiu fechar o repertório e falamos: "Então vamos nessa, vamos correr atrás de lugar para tocar." E a gente pretende continuar arrumando cada vez mais lugares. E agora ainda teve essa entrevista, tem surgido entrevista para outros canais também, sabe? Graças a Deus as coisas estão dando certo. Eu até brinco às vezes, falo: "Nossa, tá tudo dando tão certo que eu tenho até medo", sabe? Mas eu
que se encaminham, sabe? Sozinhas, sem você. Claro, eu tô fazendo a minha parte, que é ensaiar e fazer contatos e tudo, mas tem que fazer o que ama e é isso. Com o Renan, eu fiz um. A gente até chama de projeto Journey, porque foi a primeira música gravada, que foi uma composição dele, ele me chamou para participar. E a gente gravou a música e divulgamos na internet, colocamos, e o pessoal, nossa, gostou muito da música. Ela já tocou na rádio da OCP, agora a gente conseguiu também. Vai tocar na rádio Estrada, que é lá da Estrada da Saudade. E a gente pretende também gravar outras composições que a gente tem juntos também. E tem dado certo. Uma linda história que eu não pude prever. O que é meu mundo agora? Eu quero um dia saber. Minha maior influência, primeiro, é meu pai, né? Porque ele respira música 24 horas por dia. A primeira coisa que ele faz quando ele acorda é ligar o som e colocar uma música para tocar. Depois, a minha irmã. Minha irmã, assim, ela canta absurdamente bem. Eu sou suspeita para falar porque é minha irmã, né? Mas ela canta muito bem, só que ela tem muita vergonha. Futuramente ela vai estar por aí cantando comigo, mas por enquanto ela. É que ela é nova também, tem 17 anos e tá naquela transição de ensino médio, faculdade. E escutar ela cantando me inspira muito por isso, por ela cantar tão bem. E aí tem as inspirações artísticas, né? Que são os artistas que eu mais me influenciam, que no caso é Amy Winehouse, que não está mais entre nós, infelizmente, entre nós. É a Beyoncé, que é aquela mulher, meu Deus, ela faz de tudo. Eu fico assim, chocada. Um dia eu quero chegar nesse nível. Ela dança, canta, é atriz, sabe? Ela é tudo de bom, assim. Nossa, um vozeirão, um corpão linda, maravilhosa. Tenho escutado muito também o Ed Sheeran. Ele faz, assim, um trabalho absurdo. Ele sabe utilizar muito bem todos os recursos que ele tem. Soulja eu escuto muito também. Eu acho muito legal no Soulja. É uma banda de reggae que muitas pessoas não conhecem. É internacional, não é daqui não. Eles têm uma presença de palco assim que você fica olhando o show assim fascinada, sabe? Porque eles fazem o trabalho deles super bem e ao mesmo tempo eles se divertem também no palco, sabe? Então isso também para mim é uma grande influência. Que se passa e me basta esse quarto e você. O passado sumiu da memória e eu não quero ter que ir embora.
embora, eu vou fazer você. A música pra mim é importante em qualquer geração, sabe? E na minha, então, eu acho ótimo porque, assim, a gente é jovem, né? Então, jovem é muito sonhador, né? E costumo dizer até romântico. Não romântico de romântico amor, não sei o quê. Mas pensa muito, sabe? Sonha muito. E aí, eu acho que quem compõe até, principalmente, consegue transmitir, assim, todos esses pensamentos e sonhos para a música, sabe? Toda essa paixão, essa vivacidade, né? Que a galera mais jovem tem. E até colocar coisas. Eu admiro muito também bandas de rap, porque eles falam muito da sociedade, do que a gente está vivendo. Eu até tenho algumas composições que falam na questão da sociedade e toda a corrupção, pobreza, essas coisas que a gente vive, as dificuldades do dia a dia. Até também pego influência do Projota, que eu admiro bastante. Ele fala muito disso nas músicas dele, da sociedade, e eu acho que isso é super importante e válido. As composições, no caso, eu tento tirar o que vem de mim, assim, da minha história, do que eu sinto, das coisas que eu penso. E o repertório, eu sou muito eclética, né? Então eu tento colocar de tudo no repertório para também poder agradar todas as pessoas. Mas as composições que a gente tem feito, eu e Renan também, são mais pop rock. Inclusive, a Journey é uma música em inglês, né? Com nome já em inglês. E é um pop, pop rock, assim, no estilo de The Calling, Nickelback. Então, mas assim, eu ainda não descobri qual é meu estilo. Eu gosto muito de cantar soul, gosto muito de blues também. Eu gosto de muita coisa. Fica até um pouco difícil para mim escolher um estilo só. Então, eu tô assim, descobrindo ainda. O passado sumiu da memória. Eu não quero ter que ir embora sem fazer você saber que o meu destino pertence a você. Eu já era pra ter ido embora. O perigo aumenta a cada hora que se passa. E me basta esse quarto e você. O passado sumiu da memória. E eu não quero ter que ir embora. Eu vou fazer você saber que todo o meu amor pertence a você. A você.
O momento mais marcante para mim foi um show que eu fiz com a minha primeira banda, que foi a Stereo Lounge, que era uma banda de música eletrônica, funk e soul, funk, no caso, funk americano. Que eu, assim, meu primeiro show, assim, meu, entendeu? Porque eu sempre fiz participação no colégio em festival de música, aí tinha o recreio musical também, já cantei com outras bandas, mas meu show mesmo foi esse show com a Stereo Lounge, que foi em setembro do ano passado. Nós fomos lá e, assim, foram 20 pessoas só assistir o show. Mas para mim a experiência foi ótima, porque foi a primeira vez que eu subi num palco e eu consegui controlar o nervosismo e coloquei, soltei minha voz e as pessoas que estavam lá todas elogiaram, sabe? Então foi bem, bem marcante para mim e foi um pontapé para eu já buscar outras coisas e ir buscando cada vez mais. Eu acho que, assim, eu não fico pensando assim em ser famosa, ah, meu Deus, igual Beyoncé, por exemplo. Eu quero fazer tudo que eu puder ser capaz de fazer, sabe? E ter um reconhecimento por isso, sabe? Mesmo que não sejam tantas pessoas, porque sempre vai ter um outro que não vai gostar e também vai do gosto de cada um, sabe? Mas eu acho que o reconhecimento é muito importante, muito mais do que dinheiro, muito mais do que ter vários fãs correndo atrás de você, sabe? Se eu tiver o reconhecimento, por exemplo, de uma pessoa que para mim é um artista muito bom, assim, vamos supor, assim, uma Ana Carolina chega para mim e fala: "Nossa, seu trabalho é muito bom, você canta muito bem." Eu já ia ganhar minha vida, assim, porque é muito bom, assim, ter reconhecimento. Tardinha, noitinha, invade a alegria de dançar. Rastafari, Rastafari, a vida é dura. Tem muito preconceito com, assim, a mulher cantora. Uma vez um cara veio falar pra mim: "Ah, você canta?" "Canto." "Nossa, mas você é tão bonita pra estar cantando." "Como assim? Desde quando?" Aí eu fiquei assim, pensando, meu Deus, qual é o problema dele? Aí eu deixei quieto, falei, não vou nem discutir, não vou nem perder meu tempo falando com ele. E também às vezes vem assim, alguém fala, "Ah, você canta, né?" E fica rindo, sabe? Debochando, como se não fosse verdade, sabe? Aí depois que vê que a coisa tá acontecendo mesmo, como eu faço eventos às vezes no Facebook, convidando pro meu show, eu falo: "Nossa, você canta mesmo, né? Agora que eu tô vendo seus shows." Eu não tava falando de brincadeira não, sabe? Mas que bom que agora você acredita. Então, tem às vezes essas coisinhas assim, sabe? De um certo preconceito. Acho que também por ser mulher, porque parece que o homem, as pessoas acham que tem mais cara de música, não sei, pelo modo como falam. E não é nada disso, muito pelo contrário, eu vejo cada vez mais a mulher ocupando esse espaço da música. E, poxa, tem várias cantoras incríveis e que dão muito banho, muito homem por aí, não desmerecendo, claro, tem vários artistas homens que eu adoro, mas tem muita mulher também. Esse dia vai ser que aonde rolar, se for de chava, quero ir lá se adiantar, menina, pra tu raciocinar. Eu acho que, assim, a voz feminina, pra mim, é sensual, sabe? É envolvente. A voz masculina também é linda, mas a mulher tem aquela coisa mais, sabe, sensual, e você acaba se envolvendo mais na música. A Beyoncé, por exemplo, ela é muito assim, luta pela mulher, sabe? As letras dela todas falam sobre a mulher e às vezes critica também o machismo que
que ainda tem muito hoje em dia, e eu acho que é, também a contribuição da mulher para a música nesse aspecto é muito importante, porque é, eu acho que tem muita hipocrisia ainda, sabe? Machismo, principalmente. E eu espero que isso acabe. E eu vejo que as mulheres que fazem música hoje em dia, elas também tentam acabar com isso, sabe? Através das letras, através da melodia e do modo como elas passam a música pra gente.